geração está no ar. Chique Show. Opa! E aí, galera de São Paulo, tudo certo? Chegando por aqui, Luizão da Chique Show para mais uma edição do seu Black in Love no domingo. E aí, como é que tá? Tá tudo certo aí? Opa! E esse tempinho aí? Tempinho com carinha que vai pra lá, pra cá, como que é? Depois do carnaval? Nossa, galera de São Paulo, hein? Que farra, hein? Esse começo de ano aí, hein? Carnaval pra lá, pra cá, galera andando muito por aí. Nossa, os meus amigos que andaram por aí em dias de praia, que foi muito bom, hein? É, o carnaval, de repente, né? Vem com umas congestionadas. E o carnaval de São Paulo, inclusive, brilhante, hein? Brilhante, bonito, bem feito. Carnaval do Rio de Janeiro, com os acidentes. Mas, né? A vida andando por aí, é isso, todo mundo numa muito boa, a galera junto com a gente, aqui na Rádio Chique Show e nosso canal Chique Show TV no YouTube, hein? É isso aí, nós temos um telefone 984-801957, nós vamos ficar com vocês até as 2 da tarde, ok? É isso, junto comigo, Luigi, o Flávio Luiz também, galera na produção, trazendo as músicas pra gente aí, a gente vai que vai até as 2 da tarde, tá certo? Nosso telefone 984-801957 para você ligar, participar, pedir música, ficar junto com a gente, batendo um papo, grandes músicas no Black in Love. O nosso Black in Love tem edições de sábado e domingo, do meio-dia às 2 da tarde. Ah, agora nós estamos na Hits novamente. É, nos 93,3 FM São Paulo. É, aos domingos você pode ouvir, nós já estamos aos domingos e vamos encostar no sabadão também, do meio-dia às 2 da tarde. A gente vai levar as edições que a gente traz aqui na Rádio Chique Show e também no canal Chique Show TV no YouTube. Agora nós estamos, já faz umas 2 semanas que nós estamos nos 93,3 em São Paulo. É só sintonizar, tá? No final de semana, no sábado e no domingo, do meio-dia às 2 da tarde, ok? Ah, uma outra coisa, a gente vai falar com vocês também. Vocês podem participar hoje, ligar pra cá. Nós temos ingressos. Temos ingresso pra nossa festa que vai acontecer sábado que vem lá no Estação Mix, lá no centro de Osasco, ok? Tá bem então? É isso aí. Nosso telefone 984-801957. Pode ligar. Tem ingressos, tem par de ingressos pra quem ligar e participar, hein? É sábado que vem, dia 7. Você lembra que nós estamos? Então, já estamos aí, hoje que dia que é? Hoje é dia 1º, né? Então vamos que vamos, galera, sábado que vem tem Chique Show lá no Estação Mix em Osasco e você vai participar junto com a gente no nosso telefone 984-801957 para você ganhar par de convite no nosso programa, tá certo? Vamos lá, começando o nosso programa com Toque Direto, tem Toque Direto, daqui a pouquinho os recados, ok? Chegando por aqui, a música de Kate Sweat no Black in Love. Até as 2. Vamos nessa, galera. I love
Aqui tá, telefone já tá. É, aqui tá, hein? Vamos nessa aí, ligando pra cá, galera. Agora a música de Mike Condition, o Black and Law. You know, I see him. It's a disguise, the way you treat me. You keep holding on to your thoughts of rejection. If you're with me, you're secure. Mm-hmm. You keep telling me that your time is always taken. But I keep seeing you out alone. Listen to love, your heart is pounding with desire. I know your heart is in the right place. No, I won't let you down, yeah. You can't disguise all the pounding of your heart, yeah. I see your eyes, and you can't hide. Start to make sense and quit playing.
O pedido da galera, a galera liga e pede, tá pedindo aqui pra nós tocar, vamos tocar, pedido de Guarulhos, a música de Brainstorm no Black and Love, vamos nessa. Sends a current deep down in my soul.
In Love. Z104. Grande domingão pra você, galera participando junto com a gente. Opa, galera do Jabaquara pedindo a música de Ed Mota no Black in Love. Junto com a gente, vem, vem, vem. De Paul Lawrence vai para São Mateus, para a Eliane, que gosta muito do programa, pede sempre músicas por aqui. Loving another.
have cherished a loving and let my other friends go free. I believed that she would never leave me, so then I went and stepped all alone. Para o Marco Antônio do ABC, de São Bernardo do Campo, ouve sempre a gente, tá aí sua música. Remove all your doubts, so that you know for sure that you're the apple of my eye, girl. Fulfillment of my dream. Time will show the value of just what you mean to me. More precious than silver, more precious than diamond rings, or anything that I could give you. It wouldn't mean a thing if you didn't have my love beside you there to guide you through. But ain't it good to know you do? I know just how you feel, but this time love. Time it will.
Vamos nessa, galera. Vamos que vamos. É isso aí, grandes músicas, galera participando. Todo mundo junto com a gente. Nosso telefone 984-80-1957. Galera ligando, hein? É, tá valendo convites para a festa da Chic Show no sábado. Sábado que vem agora, dia 7. Dia 7 próximo, sábado que vem, nós vamos estar no Estação Mix. E o nosso telefone hoje, atendendo a participação dos nossos ouvintes, 984-80-1957. Valendo par de convite para curtir sábado junto com a gente no Estação Mix, no centro de Osasco. A grande volta da Chic Show aos bailes de São Paulo. Participe, ligue, vem junto com a gente, ok? Dá uma seguradinha e eu vou ali e volto já já com o nosso Black and White. Black in Love, o melhor musical do planeta. Sábado, dia 7 de maio, às 10 da noite, tem Chic Show Revival, relembrando as festas do Clube da Cidade, Clube Atlético Osasco e Cobras em Shows. Agitando a pista, os DJs da Number One. Vendas antecipadas, clubedoingresso.com. Informações 984801957. É sábado, dia 7 de maio, no Estação Mix, Avenida Maria Campos, 462, 462. Centro de Osasco. Chic Show Revival. Toque direto. Transformando simples palavras num toque de amor. Começando o seu toque direto no seu coração. Grandes músicas, atendendo o pedido de toda a galera de São Paulo, que liga no 984-80-1957. Você pode deixar o seu recado no chat da Rádio Chic Show. Na radiochicshow.com tem um chat. Entre lá, deixa o seu recado durante a semana. Você pode deixar o seu recado também no chat da página da Chic Show no Facebook. A nossa página no Facebook chama-se Chic Show Produções, ok? Liga lá, participa, deixa o seu recado, pede música e fica à vontade com a gente, ok? Começou o Toque Direto. Toque direto no seu coração. Agradecimentos especiais aos nossos ouvintes fora do Brasil. Grande abraço à galera que ouve a gente em Nagoya. Nós temos uns amigos aqui, inclusive, que nós mostramos os vídeos deles ouvindo no rádio de lá. É, ouvindo a gente aqui. É isso aí. Galera que ouve a gente pelo YouTube também. Agradecimentos especiais aos nossos ouvintes na Espanha, que nós temos uma galera... É forte, hein? Ouvindo a gente. Um agradecimento também a toda a galera que ouve a gente nos Estados Unidos, em Miami e Los Angeles. Ó, um número de pessoas de coração, viu? A gente agradece, não dá pra passar o nome de todo mundo, né? E na América Latina, inclusive nos países, a gente agradece também pessoal na Argentina, pessoal brasileiros que estão fora, inclusive tem as pessoas também que aprenderam a ouvir o Black in Love e a gente agradece de coração. Agradecimentos especiais a toda a galera da periferia de São Paulo. Grande abraço ao pessoal do Oeste. A Oeste, que a gente está homenageando essa pessoa essa semana, né? Essa semana nós vamos estar em Osasco. A semana que vem nós vamos estar em Osasco. Então nós estamos mandando um grande abraço à região Oeste de São Paulo. Vamos estar no sábado em Osasco. E estamos mandando um abraço também ao pessoal de Carapicuíba, a galera de São Roque, de Jandira, pessoal de Itapevi também, pessoal de Barueri, toda a galera dali, né? Pessoal de Carapicuíba que vem, galera de toda aí do outro lado aí da Vila Borges, pessoal do Rio Pequeno, nós estamos agradecendo, que nós estamos sabendo que essa galera chega, porque quando a gente estava lá no Cobras Eixos e no Atlético, a galera chegava e chegava com tudo. Agradecimentos especiais a toda a galera e além disso, de todas as outras regiões de São Paulo também que ouvem a gente. Muito obrigado de coração, hein?
Agora vamos aos toques direto da galera de São Paulo. Ah, o primeiro toque aqui, toque direto. A pessoa me diz aqui: oi, Luizão, beleza? Aqui é o Gilberto de Santa Rita do Passa Quatro. É, isso aqui, Santa Rita do Passa Quatro é Minas, né? É, ele está dizendo aqui: manda um abraço para o pessoal aí de São Paulo, do Jardim Vista Alegre, Santa Terezinha. Muito bom o programa. E está de parabéns. Estou ouvindo aqui na cidade de Santa Rita do Passa Quatro. E está ouvindo pelo aplicativo. Ele está mandando um abraço ao pessoal de São Paulo. Diz que gosta muito do programa. Normalmente dá um toque aqui, pede música. Galera participando junto com a gente no Toque Direto. Toque direto no seu coração. O próximo toque diz aqui: boa tarde a todos. Ótimo programa. Parabéns. Queria desejar um ótimo domingo a todos com muita saúde. E desejar um eterno amor e muito carinho à minha amada Helenice. Toque direto no seu coração. O próximo toque diz o seguinte: gostaria de fazer parte do grupo, né? O grupo do quê? O grupo de amigos da Chic Show no WhatsApp. Pode mandar um link pra mim? Ah, ok, a gente abre sim. Quem é esse aqui? Esse aqui é o Emanuel. Ele é de onde? Ele é de Campinas. É isso aí, Emanuel. A gente vai te atender, tá? Fique à vontade. Toque direto no seu coração. Próximo toque. Boa tarde, família. Sou o Celso de Cotia. Ofereço essa próxima seleção para minha esposa Sueli. É, ele mandando toque aí. Mais um toque. Aqui é o Netinho. Boa tarde. Agora sim, começou literalmente o meu domingo. Gostaria de mandar um salve para Guarulhos. Ah, ele é mandando um alô para a galera de Guarulhos, lá do Jardim Lenice. Mandando um toque também para a galera do Soberana e a galera da Ponte Alta. E mandando também um toque que ele quer dizer que ama muito. Ele diz: amo muito a minha esposa Maria Vânia. Opa, estamos juntos no toque direto, ok? Toque direto no seu coração. Tem mais toque direto por aqui? Tem. Tem o toque de quem agora? Meu nome é Marco Antônio, da Zona Norte de São Paulo, Zona Norte de Sampa, inclusive ele colocou aqui, tá? Curti muito São Paulo Chique, Palmeiras, Asa de Pinheiros, Clube da Cidade, Projeto Leste, Projeto Radial, e que coisa maravilhosa, sempre dancei nos bailes da Chic Show, demais, que fase, hein, Luizão? Opa, que sonho, meu, a Chic Show era demais, lembro sempre da galera, passo mal, gosto demais da Chic Show, toque direto no seu coração. E o toque direto muito especial. Próximo sábado, nós vamos estar lá em Osasco. Ali no centro de Osasco, você vai poder dançar junto com a gente no Estação Mix. Uma casa assim muito gostosa, tá? No centro de Osasco, próximo é da estação de trem, na rua Maria Campos, 462. Ok? A gente espera vocês por lá. Think of you.
Chic Show, number one. Você ligando, participando, nosso telefone 984-80-1957. Chegando aqui, música gostosa de Mark Morrison, do Black and Law. If you need it, need it, need it, it's right here. All you have to do is ask, have no fear. I will show you, show you, show you what I can do. And if you still don't believe, that's cold. You fool. Big daddy. But you gotta whip me up and whip me down. I can do it. Down. Ooh, yeah. Then you gotta dry me up with some foreplay. Any problem, I can solve all the hell. Push it, work it, hurt it all night. Just open my drawers. Cause I got it, got it, got it. Got it going on. Got it going on. And baby, if you dare to play, let's chill. Throw my blood. Shake it.
tem música do coração. Você liga hoje, nosso telefone 984-801957, valendo par de convite para curtir sábado agora, lá em Osasco, junto com a gente. É só ligar. When you stole my heart, I thought you'd never give it back. I heard that love will last sometimes forever, and it never goes away. When you cast a spell, I became a prisoner of love. Know your heart's desires, bend the world to me. Only to see your happiness. So where would I go from here? You decide you won't be here with me. Where would I go from here? Where would I take my love? Now that you're giving it back to me. When the lights were low, candles burned, we were true romantics. No, all of a sudden, girl, you began to change. Now you don't want me in your life anymore. Where do I go? Direto, tem música do coração, batendo gostoso em Club 2, no Black, em Love. Chic Show, number one. Escape kinda late.
Oh, baby,
this the only time that you treat me sweet? It's when I get my paycheck at the end of every week. You go out and party and spend every cent, yeah. Don't leave me enough to pay the telephone bill or the rent. I can do bad by myself. I don't need no help to starve to death. I can do that on my own. I can do bad by myself. I don't need no help to starve to death. I'm not trying to be funny, honey. All day long, you've been talking on the telephone, bragging to all your friends about the furniture in our home. But you don't tell them that I'm the one doing it all, while you're out there living it up and having yourself a ball. I can do bad by myself, yeah. I don't need no help to starve to death. Do that on my own. I can do bad by myself. Oh, I don't need no help to starve to death. And oh, love is a two-way street. You got to give if you want to receive. Oh, it's got to be a 50-50 thing. It's so hard for one to do it all alone. So are you gonna hit the road, or are you gonna share the load? 'Cause I can do bad by myself. I don't need no help to starve to death. I don't need no assistance for that. I can do bad by myself. I don't need no help to starve to death. No, baby, I sure can't use it. Play your guitar for me one time. Play it. Oh, play on. And tell that you feel the same as I do. Oh, I can do that alone. Mm-hmm. I can do bad by myself. I don't need no help to starve to death. I can do that on my own. Quiet is kept. I can do bad by myself. Ooh. You've been riding around other folks when I'm the one. É isso aí, galera de São Paulo participando junto com a gente até as 2 da tarde. Nosso programa sempre no sábado, sempre no domingo. Tem toque direto, terminando agora o toque direto. Volta domingo que vem. E o nosso programa continua até as 2 da tarde. E você participando, ok? Liga aí durante a semana. Pode ligar no telefone, deixar o seu recado, pedir a sua música no 984-801957, ok? E hoje tem convite para a festa de sábado que vem, lá em Osasco, no Estação Mix, próximo à estação principal do trem em Osasco, ok? Dá uma seguradinha, vamos embora, já já. Black in Love, o melhor musical do planeta. Sábado, dia 7 de maio, às 10 da noite, tem Chique Show Revival, relembrando as festas do Clube da Cidade, Clube Atlético Osasco e Cobra Zenjos. Agitando a pista, os DJs da Number One. Vendas antecipadas, clubedoingresso.com. Informações 984801957. É sábado, dia 7 de maio, no Estação Mix, Avenida Maria Campos, 462-462. Centro de Osasco. Chique Show Revival. Revival.
Vamos lá, galera, de volta. Opa, tudo certo? Tudo certo por aí? Galera participando junto com a gente hoje, hein? Um toque muito especial. Vocês ouviram aí? Tem festa sábado que vem lá no Estação Mix em Osasco. Sábado que vem, é isso aí, dia 7, hein? A gente tá dando um toque. Chegou, chegou o dia. Sábado que vem. Galera participa junto com a gente aí durante a semana. Participando hoje também no nosso telefone 984-801957, hein? Nos próximos dias, todo mundo. Vai, vem que vem. Vem, todo mundo. Vem no telefone. Vai, bate no telefone. Não tem grana? Vai no telefone que a gente dá um jeito. É isso aí. Galera vai participar também. A gente vai abrir uma lista pra galera aí, pra galera participar, chegar com tudo. Quem tem, entra. Quem não tem também, entra também. É isso aí. Tem que entrar, tem que fazer a festa, tem que colocar a galera pra cima. Todo mundo. É, uma festa revival pra lembrar o clube da cidade, pra lembrar a Cobra, a galera da Zona Oeste de São Paulo, do Cobras Eixos, galera de Carapicuíba, nós estamos convidando todo mundo, Jardim de Abreu, toda a região, pra pintar sábado que vem lá no Estação Mix e dançar com a gente, ok? Tá certo? Então é isso aí, participe com a gente, tá? Na nossa festa, que vai ser muito legal, tá? Nós estamos convidando vocês, inclusive você da região Oeste de São Paulo. Vem que vem, sábado que vem. Ah, você que tá em outros lugares, pegou o trem, mano, bateu o lado de Osasco, pessoal da Leste que quiser, é só atravessar direto, tá? Manda uma baldeação aí na Luz e vai embora direto e pode descer no Brás também, que dá conexão, ok? As pessoas que vêm de outras regiões, por exemplo, de região Oeste, Francisco Morato, descer na Lapa, vai embora, é muito fácil, né? Pelos trilhos é muito fácil, se quiser chegar facinho e vai gastar pouco, uma grana só, né? Tá certo? É isso aí, galera de São Paulo participando, vamos embora, vamos dançar. A música vem por aqui, a sequência, Adriana Evans, é som da Chique Show, vem que vem, é nós, galera, é sábado que vem lá em Osasco, hein? Vamos que vamos! Yeah.
tem música, tem festa no domingão. Tá parado, não é pra parar. Chegando aí música de Kelly Pricing. Aqui tem festa. Number One. Tem alegria com Cunha Williams. É festa, é festa, é festa. Everybody chic. É chic show, é festa, galera. Vamos nessa. Gonna party. Yeah.
Jerry, let me see your hands up high. Everybody in the house, come on, meet the sky. It's a party and we're gonna set it off tonight. Don't you know I got the stuff to make you feel alright. Can I rock it, Jerry? Everybody out your chair. Ain't nobody sitting down, shaking Gary here. Baby girl, move that body, make it pop and stick. Got me taking off my shirt, cause it's hot in here. Can I rock it, Jerry? Party to the morning light. Ain't nobody going home, cause the vibe is right. Everything that you need, cause tonight, tonight. Let me hear you say, ho, if you feel alright. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Tick, tick, toss. Can I rock, yeah? Watch me drop. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, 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 rock. Can I rock, yeah? DJ, won't you pump the flow? Turn it up a little more so I can let it go. Don't you know I gotta party till it ain't no more? Cause I gotta run through it till it ain't no more. Can I rock, yeah? Got me rubbing skin to skin. Baby, moving so well, make me wanna grin. There's a party going on, won't you tell your friends? Till we're blowing off the roof till the day begins. Can I rock, yeah? Come on, give it up tonight. Let me hear you say, yeah, yeah, you feel alright. Tune in, we're on the track, watch me energize. Make you wanna come back, stay another night. Can I rock, yeah? Rock me, rock it on and on. Cause you know I got the heat that'll keep you warm. If you need a little fix, girl, I'll be the one. Break you off like Twix if you need some. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Tick, tick, toss. Can I rock, yeah? Watch me drop. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, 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 yeah. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, rock. Can I rock, yeah? I wanna rock. Can I rock, yeah? You wanna rock. Can I rock, yeah? Rock, rock, baby. Listen to
Flashback. Tem som de Dino Sócio. Opa, vem que vem. É o ritmo da número 1. Na grande festa, sábado que vem, você vai dançar todas. We'll be right back.
É domingão, é dia de alegria. Você dançando junto com a gente, vem que vem, vamos nessa! Galera participando com muita alegria no nosso programa que vai até as 2 horas, sempre no domingo. Galera participando, nosso telefone 984-801957. E dá pra ligar essa semana também pra participar. É, pede informação, arruma um jeito, entra na lista. É, vem que vem. É, casa cheia, a gente tem que estar junto. E você tem que participar sábado que vem. Estação Mix, centro de Osasco. Vem junto com a gente, começa às 10 da noite e termina às 5 da manhã com toda a galera da Chic Show. Ah, nossa galera, quem vai tocar? Toda a nossa galera, tá bem? Você conhece todos? Então a galera, a gente vai reunir todo mundo para fazer uma grande festa sábado que vem em Osasco. Vem que vem junto com a gente. Black in Love, o melhor musical do planeta. Sábado, dia 7 de maio, às 10 da noite, tem Chic Show Revival, relembrando as festas do Clube da Cidade, Clube Atlético Osasco e Cobras em Shows. Agitando a pista, os DJs da Number One. Vendas antecipadas, clubedoingresso.com. Informações 98480-1957. É sábado, dia 7 de maio, no Estação Mix, Avenida Maria Campos, 462, 462. Centro de Osasco. Chic Show Revival. Opa, é alegria, é o nosso programa, sempre aos domingos, a galera sempre junto com a gente. Grande abraço ao pessoal no YouTube, grande abraço também ao nosso pessoal na Rádio ChicShow.com e a galera da Hits 93,3 em São Paulo. É isso aí, estamos agora na Hits novamente, hein? É isso, galera quer ouvir a gente sempre no sábado e no domingo, do meio-dia às 2 da tarde, em 93,3 em São Paulo. Tá certo? É isso aí, todo mundo participando. Numa muito boa, a nossa alegria, alegria geral, pintando por aqui. Tem agora, é hora de samba rock. Opa, vamos dançar? Vamos dançar, galera, vem que vem. No ritmo, cai pra dentro, vem que vem. Distante,
abraços, eu descobri a vida. Eu descobri o amor. Ai, ai, ai. Eu descobri a vida. Eu descobri o amor. Mulher carinhosa é dor, mulher carinhosa é dor, mulher. Sem vaidades, ornadas de simpatias e gentilezas, percebendo a alegria do meu olhar. E amor. Depois fugiu e depois sumiu. Depois fugiu, não percorreu. Depois sumiu. Volta, volta. Quem foi que disse que pagada de amor não dói? Pra na volta
pra você se mancar. Se você saiu por aí e não conseguiu arranjar alguém, deixe que alguém saia por aí e consiga arranjar você. Porque falador, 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 falador. Que sem nada na cabeça, quanto mais na sua cachola, anda dizendo, eu sou a tal. Tenho um pensamento verde, seu presente não dá futuro. O seu papo é furado, seus amigos são grilados, mas assim mesmo ela afirma, eu sou a tal. Essa é uma história de uma garota nova, que sem nada na cabeça, quanto mais na sua cachola, anda dizendo, dizendo, eu sou a tal. Tenho pensamento verde, seu presente não dá futuro. O seu papo é furado, seus amigos são grilados, mas assim mesmo ela afirma, sua tal. Ela chega com seu andar cansado, desajeitado, querendo saber se alguém a procurou. A turma logo responde, ela fica empolgada. Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Ninguém. Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Ninguém. A história de uma garota nova que sem nada na cabeça, quanto mais na sua cachola, anda dizendo, dizendo, eu sou a tal. Tenho um pensamento verde, seu presente não dá futuro. O seu papo é furado, seus amigos são grilados, mas assim mesmo ela afirma, eu sou a tal. Essa é uma história de uma garota nova que sem nada na cabeça, quanto mais na sua cachola, anda dizendo, dizendo, sou atal. Tenho um pensamento verde, seu presente não dá futuro. O seu papo é furado, seus amigos são grilados, mas assim mesmo ela afirma, sou atal. Ela chega com seu andar cansado, desajeitado, querendo saber se alguém a procurou. A turma logo responde, ela fica empolgada. Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Ninguém. Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Sabe quem perguntou por você? Ninguém. Samba and roll. Chic Show, number one.
som do Brasil, a galera participando junto com a gente. É isso aí, entrando no nosso telefone, deixando aí já marcado, entrou na lista, ok? Participou, ganhando ingresso? É isso, sábado que vem a gente vai curtindo uma muito boa, hein? Ritmo do Brasil, ritmo sensacional, number one, a batida, segura aí, vamos que vamos, vai dançar no sábado. Ah, a gente vai colocar a galera pra dançar com ritmo gostoso. É isso aí, galera curtindo com a gente até as 2 da tarde, as melhores com a Chic Show. Vem que vem, agora girando, girando o som das ruas. Got that right. The only one for hip hop and R&B. Hello. The universe is listening. Your radio station.com. The only one for hip hop and R&B. Continue na conexão. A viagem vai começar. The only one for hip hop and R&B. Number one. We're gonna do a song. She never heard before.
galera de São Paulo, numa alegria só, uma alegria só. Hoje no Domingão a gente sempre está junto com a galera, galera que está ouvindo a gente na Hits, galera que está ouvindo a gente também no YouTube, no canal Chic Show TV, nossos moderadores. Galera, opa, reunião marcada sábado que vem, vamos estar juntos, hein? Galera do YouTube, galera das rádios ouvindo a gente, é isso aí. Galera que está ouvindo a gente também na rádio chicshow.com, nós estamos terminando o nosso programa para ir embora, para voltar sábado que vem e domingo que vem. Por aqui, com a apresentação do Luizão da Chic Show, participação do Luigi, do Flávio Lois e toda a galera da Número 1. Não pode esquecer a nossa festa sábado que vem, lá no Estação Mix, na rua Maria Cândida. Maria Cândida não, Maria Campos, tá? Rua Maria Campos, no centro de Osasco, 462, para você dançar junto com a gente numa muito boa, com um ritmo sensacional da Number One. Durante a semana também você pode participar das nossas promoções no nosso telefone 984-80-1957. Vai ganhar convites e vai participar com a gente. E também pode comprar no Clube do Ingresso, pode comprar também lá no Wagner Cabeleireiro em Osasco. E além disso, pode comprar também no centro de Osasco, no Ebony. É isso, tá certo? Então, galera, vem que vem, sábado que vem, em Osasco, junto com a gente, no Estação Mix, das 9h10 da noite até as 4, 5 da manhã, uma grande festa. A gente está esperando por vocês lá, sábado que vem, ok? Grande abraço, beijos no coração de todos, vamos que vamos, galera, fui, tchau, tchau! Espaçonave Black in Love, chamando nave mãe. Ok, prossiga. Informamos que a missão já foi cumprida. Ok, espaçonave Black in Love, finalização de transmissões de mais um voo interplanetário. Ok, agradecemos a nossa tripulação.